E aí pessoal que acompanha o canal Amantes do Palio, tudo bom? Gente, vou dar uma dica super rápida aqui para vocês, tá? O carro de vocês está fazendo um nheque-nheque, você já trocou todas as peças da suspensão, olhou, foi para todo o lado, mexeu em tudo e o nheque-nheque continua, você não sabe mais o que fazer? Enquanto você está andando aí, o nheque-nheque está fazendo barulho e você não descobre o que é. Aqui, gente, ó, pode ser que o seu caso pode ser que seja isso, ó, embaixo do banco, tá vendo? Tem esses dois parafusos aqui, ó. Esse e esse aqui, ó. Aí o que você vai fazer? Você pode engraxar ele, tá vendo? Aqui é melhor. Você solta um pouco o parafuso e aqui por detrás, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Eu deixei o parafuso um pouco solto para mostrar para vocês mais fácil. Você corta um pedacinho de borracha e põe aqui de trás do parafuso, ó. Bem, só tira o parafuso, põe um pedaço de borracha e encaixa e coloca aqui também, gente, ó. Aqui, ó. Coloca um pedacinho de borracha aqui também, atrás da arruela, tá vendo? Aí você aperta bem dos dois lados e provavelmente o barulho do seu carro aí vai parar, tá bom? Já que você já fez de tudo e não consegue tirar o nheque-nheque do carro fazendo barulho, normalmente está no banco, tá? Nessa parte aqui que faz bastante barulho. E é isso. O vídeo de hoje foi esse, bem rapidinho, tá? Não tem muito segredo. Ok? Espero poder ter ajudado. Compartilhe o canal, dê o seu like, se inscreva no canal. Em breve novas dicas eu vou estar postando aqui, tá bom? É isso, não tem muito segredo. Graxa aqui, ó. Vou tirar o parafuso que é melhor para vocês verem. Ó. Aqui atrás. Tá vendo? Pega um pedacinho de borracha aí no borracheiro, um pedacinho de câmera, coloca, corta direitinho, coloca aqui, coloca outro aqui, ó, e aperta bem. E é isso. Já tinha me despedido, mas achei melhor fazer isso aqui para vocês verem. É isso, gente. Espero poder ter ajudado. Até um próximo vídeo.